Olá, crianças, tudo bem com vocês? Espero que sim. Essa atividade que a tia Isabela vai pedir hoje é para vocês tirarem foto de um animalzinho de estimação que vocês tenham em casa, ou na casa da vovó, ou algum animalzinho que vocês admiram e que tenham vontade de ter futuramente, tá bom? Os animais, eles podem ser selvagens ou domésticos. Os animais selvagens são todos os animais que vivem ou nascem em um ecossistema natural, como floresta, rios e oceanos. Animais domésticos são aqueles que não vivem em ambientes naturais e tiveram seu comportamento alterado pelo convívio com o homem. Ou seja, os animais que vivem no gelo, por exemplo, ali é o habitat deles. Eles não podem sair dali, senão eles vão morrer, porque eles estão acostumados a viver naquele ambiente, naquele ecossistema. Também tem os animais selvagens que vivem na selva, como o leão, a zebra, a onça, o elefante. E tem os animais da fazenda, que são aqueles que nós conhecemos de perto, que têm convívio com o homem. A vaquinha, o boi, o cavalo, o porquinho, a galinha, o galo, os pintinhos, o coelho e outros. E também tem os animais domésticos, né? Aqueles que vivem na nossa casa, gatinho, cachorro, outros têm hamster. A tia Isabela está muito curiosa para saber qual é o animalzinho de estimação de vocês. Não deixem de fazer essa atividade, eu vou ficar aguardando, tá bom? E agora, a tia Isabela tem uma surpresa para vocês. Eu vou mostrar qual é o meu animal de estimação. Então, crianças, essa é a minha cachorrinha. Ela se chama Pandora. Olha que gracinha. E ela está esperando o bebezinho. Olha a barriga dela, cheia de cachorrinho. E quando nascer, a tia Isabela mostra pra vocês, tá bom? Ela é muito brincalhona. Pandora! Senta, Pandora, senta! Ih, ela não quer sentar não, só quer saber de ficar deitada. Essa aqui é a casinha dela. A casinha dela.